que o Corinthians tem falta, que o Wellington Saci vai cobrar. Bola lá para dentro da área, vai subir o Souza! Gol do Corinthians! Jean, o carequinha foi outro, foi o zagueiro. Foi lá no alto e cabeceou para dentro do gol na marca de 3 minutos. O zagueiro Jean faz 2-0 Corinthians. Se ele enfia a bola para o Moraes, tocou curtinho ali com o Douglas. Douglas tentou o passe para dentro da área. Chegou Jean! Gol do Corinthians! Gol de zagueiro, Jean! Agora o passe do Douglas é de cinema. Ele rola no meio da defesa e faz. Vai, Jean, faz o gol aí.